Sim. Olá, boa noite, boa noite. Aqui. Vamos lá para a forte articulação política. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre desta quinta, dia 3 de setembro. Chegamos ao mês de setembro. Ainda não caiu nada, não veio disco voador, estamos bem. Olha o Gastão Vieira. Aí. Vamos entrar aqui no... Vamos entrar em algum lugar. Se foi a internet de novo? Da Ilhete, beleza? Tô tentando acessar eu aqui e não tô conseguindo. Ó, que beleza. Direitos humanos. Direito dos manos. Aí, Guilherme Guarnieri, beleza, maninho? Joinha? Cara, a internet da rádio, acho que deu pau. A minha tá funcionando ainda. Deixa eu ver se eu deixei ligado. Eu vou deixar ligado, porque pelo visto vai... Vamos lá, né? Boa noite, seu Christian, beleza? E aí, Jorge? Como é que tá, Jorge? Beleza? Tô com problemas técnicos aqui. Pera aí, vamos ver se agora vai entrar aqui. Entrou, agora sim, tá funcionando. Estamos tendo problemas para reproduzir, diz aqui o Facebook. Tá bom, então. Se tá tendo problemas, vamos lá. Vou compartilhar ele igual e ver o que acontece. Vamos compartilhar aqui nos grupos para tocar para frente. Gabriel Beck, boa noite, abraço de Novo Hamburgo. E aí, Volks Life, beleza? Tamo junto aí, maninho. Francisco Zamban, e aí, Zamban? Boa noite, mestre, mais um gazinho, quase sexta. Ó, boa noite, Evan, tudo beleza? E aí, Marisa Negri, joinha? Vou só compartilhar aqui nos grupos, aí a gente já conversa. Vamos botar aqui, um olho no pop, outro no rock. Vamos pro nostalgia. Mercenários, não, aqui não pode, ali não dá. Aqui sem grandes álbuns do rock gaúcho. Vamos botar aqui no Roqueiros do Brasil. Vamos pro CNA, conhecendo os amigos roqueiros. Quem mais aqui? Abandonados, não, Carlos Antigos, Rock Eterno. Vamos botar no rock antigo também? Vamos. Rock metal, classic rock, Sol Paleiros. Se me expulsarem dos grupos depois, eu não sei por quê. Mopar não pode, tá louco. Da merda, Elite do Rock pode. Vamos ver onde mais aqui, Rock Pop Club vai. Acho que era isso. Se não for, diga algo sobre isso. Vou dizer assim, ó, algo sobre isso. Ao vivo. Live faz os pagodeiros. Nós fizemos ao vivo aqui, ó. Pronto, fechou? O que eu tenho que fazer agora? Compartilhei. Que é? Aí, Fopa, boa noite, beleza? O Gustavo Esquenato, boa noite, tamo junto. Luiz Paulo Rauch, do Maquetal, mais uma quinta fantástica. Tamo junto. Fala, mestre, bora mais uma quinta rock. Hoje vamos de Judas. Abraço. Aí, Gabriel, vamos de Judas então. Eu não abri nem a pasta dos recados aqui ainda, velho. Fica ali batendo papo. Fica gelo que vai dar certo. Vai dar. Em algum momento vai dar certo. Se não der certo é porque nós não estamos lá ainda. Correria. Cadê? Aqui. Ali, copiar. Que loucura, maninho. Calma que dá. Se não eram ocupadas é bucha, né? Foi. O líder do governo na Câmara, foi nada. Ricardo Barros, do PP do Paraná. Aqui, vamos pro Ligante, foi. O Ligante Vitamina tá de aniversário hoje, vamos tocar 2 sons pra galera aí. Tem som novo da banda Hip de Caxias do Sul, tem som novo da... Cadê o cara aqui, ó? O Norby Júnior aí, Garibaldi. Vamos lançar o som do cara aqui hoje. Primeira mão. Coisa fina, cara. Vamos lá, Covid. Calma aí que eu já vou olhar aí. Pera aí, você não me perca na paçoca. Ali, foi. Vamos ver. Boa noite, boa noite. Acho que podia rodar um Celso Blues Boy. Podia. Daí, Luiz Paulo, vamos separar aqui teu pedido. Pô, até o pedido tá
Aqui está. Confiale. Pô, eu não coloquei ainda no meu perfil, cara. Pera aí. Mais de 280 mil cestas básicas foram Viu entregues. como é que é o troço? E compartilhar agora. Escrever uma publicação. Ao vivo. Urra já? Fica. Boa noite, senhores. O Brasil está de volta. Boa noite. Olha aqui, ó. Bonita. Você ouviu a voz do Brasil. Boa noite. Abertura, cadê, pô? ZYC 479. Pega esse YC, cara. Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Tá começando o Força Livre! Agora vai. Evandro Rogério. Você ouve Força Livre com Evandro Rogério. Sonora Corretora de Seguros. Aí, agora tá funcionando. Filha na Serra Gaúcha. Daí, Luiz Gustavo, beleza? Condomínio, empresarial, residencial, transportes, Tamo junto, vida e previdência. Sempre em parceria com as melhores seguradoras do mercado. Loucura, ó, o Guilherme Guarnieri, fala, mestre, boa noite. Antes de renovar seu Aí, seguro, Jorge faça uma Silva, ação na beleza? Sonora Corretora de Seguros. Visite. Trocamos a cerveja por caseiro. Tu trocou, é? Bilac 278, sala 4, bairro Ó. Cidade Alta. Fone 3055. Dá uma ligada, o que sobrou pra hoje, ó. Em Farroupilha, na Coronel Pera de Moura, 513 Centro. É, essa aqui vou guardar pra tomar geladinha. Cromographic Editora. Tudo impressos para a sua empresa. Tá, então, e tem essa aqui também, ó. Outra qualidade e rapidez da entrega dos seus Vem de impressos. latão, cara. Entre em contato com a equipe da Cromo. É nóis. O seu produto, sua empresa ou evento em Vamos lá, destaque. meu, tá começando? Cromographic Editora, na rua Vamos baixar um pouquinho aqui, se organizar. 444, bairro Bora. Industrial. Agora deu calor, esquentou. 3453. Não peguei meu café ainda. Tô ficando louco. Vocês aguentam aí que eu vou pegar o café. Não precisa preocupar com a Sila do vidro, você pode comprar. Tem a garantia dos melhores. Vamos lá, meu. Começou o Força Livre, nós estamos ainda pedalando aqui, né, monstro? Daí, Vitor Paes, beleza? Daí, Fopa. É, essas trocas. Aham. Luiz Paulo, se o negócio ficar trancado, puxa a mesa de lado, abre o baralho de truque e chama. Quero vale 4. Não, velho, nada é vale. 00. Eu nem café eu consegui tomar ainda, mano. Há mais de 25 anos trabalhando com dedicação a seus clientes. O Grupo Tomás Aí, agora vai. completa de serviços. Aí, Alexandre Colau. Uma empresa focada no processo de recrutamento Beleza? e seleção, atendendo a empresa Tamo de junto ali, maninho. certificado Pronto, de- agora acho que tá tudo certo. Deixa eu ver. Acho que sim. Se não tiver, me avisem. Imposto de renda, abertura de Tamo aí, empresas, bora. de pagamento. 8:02 já, cara, tá louco. Eu já tinha que ter começado a live aos 10 minutos. Live não, ao vivo. Live é coisa de sertanejo, cara. Serviços de limpeza Saúde. comercial e empresarial. Grupo Tomasi. Rua Visconde de São Gabriel, 15. Primeiro gole. Cidade Alta, Bento Gonçalves. É horrível. Fone O resto já é horrível também. 0527. Ô, Vitor Paese, logo te manda novidade. Qual a novidade, Paese? Rota 446. Ó, o Luiz Paulo, que café, que nada. É, tem a cervejinha gelada. Não tá gelada, mas tem a cervejinha ali. E quem quer, peraí. Aqui, ó. Cervejaria Decisão, é uma Premium Lager. Sente o drama aí, ó. Vamos tomar um latão amanhã, na sexta. Amanhã sextou, nós metemos uma cerveja pra dentro. O Paese mandou aqui, ó, a novidade é o que? 750. Que é 750, Paese? Pegou outra cava? Boa noite, amigos, saudades. E aí, Marilei, beleza? Tudo bem? Daí, Milton G2. Joinha. Vamos ver quem tá lá do outro lado agora. Tá lá Eti Oliveira, o Carlos Antônio Ioleto, André Luiz da Uprá, André Luiz Comim, Carlos Antônio, o Diego Frito e a Eti, tá o Sidney Bertili, Gelson Murtia, Joel Vargas, Vinícius Zócoli, Juvenal, Marcos Bonan, tá o Henrique. Eita, perdi quem tá lá. Pera aí que eu vou de novo. Henrique Trentin, Romildo Germano, Lenir de Oliveira, Débora Moreira dos Santos, Adriano Alesi, Nano,
É nóis! HC Comercial. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre dessa quinta-feira louca. Tá calor aí? Aqui tá calor? Ô, Gustavo! Sim, tu tá em Goiás, velho. Aí é quente. Aqui tá, hoje tá 14 graus. Deixa eu ver se tá certo isso. 11 graus aqui, cabeça. Goiânia é quente, né, maninho? A Marilei tá tomando um vinho. O Raul Fiore, abraço pros motoristas da Rodolup. E aí, Raul, beleza? Abraço pro Mindo e pro Gog. Ah, tô ligado, mano. Quem mais tá lá? O Cristian Martins toca a minha máquina louca pro Joey. Tá aqui triste que o Grêmio tá perdendo. Nem sabia que o Grêmio ia jogar hoje. Ah, o João Rabelo Rock pra nós. Boa noite, Karine Barreto. A Marilei sextou. Bora praia. Amanhã vamos pra praia. Aproveitar que vai chover, vamos tomar banho de mar lá. Ah, banho de mar nada. Vamos ficar em casa bebendo, fica aqui, né? Alcir Cobia, boa noite, Evandro. Boa noite, Alcir, beleza? Esse é o Força Livre que tá começando. Manda teu WhatsApp aí pro 54999742061. Pede música, xinga, fala o que tu precisa aí, então em casa. Manda teu pedido por aqui, também tá valendo. Na sequência a gente tenta tocar. Vamos tocar sim, sempre toca. Bora que tá começando o Força Livre dessa quinta. É só o primeiro bloquinho. A gente tá abrindo o Força Livre oficialmente assim que eu botar os fones. Você tá louco, né, velho? Tem umas horas que o nego perde a paçoca aqui. Tá valendo. Tá valendo. E tá ligado, tá ligado. Tá tudo funcionando. Bora. Olha que loucura que deu um pulo. O Marijane Menezes mandou aí. Oi, tudo beleza? E aí, Mari? O Vitor Paes toca Motor Rocker MC Brasil. Toca sim. O Adriano Pelissari, Killer Mano, câmbio aí, Killer, beleza? Tamo junto. Bora. Tá só começando o Força Livre nessa quinta-feira, meu. Eita, vamos passar um álcool. Vamos o teu aí, eu boto o meu aqui. Vamos limpar a mãozita. Ó, Marilei, vocês vão ficar com frio aqui, é verdade? Vai pra praia onde, Mari? É pra esfriar, cara. Vai chover, pelo menos a previsão é chuva e frio. Tomara que dê um sol de rachar. E quem não ficou, que não saiu de casa, fica em casa. Nós vamos pra praia, né? Eu não vou. Tu vai, Mari? Vai tomar um vinhozinho aí? Vamos começar o Força Livre? Bora! Para garantir a você segurança e conforto. Seja qual for o seu estilo, ele está aqui. Ande com segurança e pilote sempre equipado. Nossos vendedores estão prontos para orientar a melhor escolha do seu equipamento. Em Bento Gonçalves, a Marechal Castelo Branco 365. Fone 34547153. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Satolep, Garibaldi, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha e na internet. Líder absoluto em audiência nesse horário, segundo o Instituto Data Foda-se. A partir de agora, fale tudo que você está fazendo. Estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 3 de setembro, chegamos no setembro, Dia Internacional do Churrasco, com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 7 minutos, 11 graus na Serra Gaúcha, com você tocando as melhores músicas até meia-noite. E pra você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio. Mensagem de texto e WhatsApp aí pro 54999742061. Podemos ser ouvidos pela net, acessa aí o www.radioforçalivre.com.br. Deixe sua mensagem, seu pedido, vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, hoje à noite teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. A gente abre com a banda da gurizada lá de Imigrante, Alfa Rock. O pouco que eu deixar pode ser muito. Começou o Força Livre! Começou! Vai rolar Metallica, diz o Gustavo Prado, vai!
O Henrique da Silva, e aí, Farroupilha? Vai tocar BLs? Vai tocar BLs! Aí, Vitor Paese, claro que vai, diz ele. Compor, calma, Vitor! De novo? Você esqueceu de tocar o Thundercats. E o que era isso ali, ô Alex? Galera de imigrante, meu. Ó o Pazini aí, ô teu. E aí, Pazini, beleza? Galera do WhatsApp, dá um tempo aí, depois de terminar a live aqui a gente chega lá, ok? Quer mandar teu WhatsApp? 54999742061. Acesse o site do Força Livre, www.radioforçalivre.com.br. Há 17 anos tocando o som aqui. Bora! Ó o Paese Suzucon. Ah, agora foi desred então. Ou pegou aquela sem carenagem lá, que também é bala. Tem que ser 750 pra te aguentar, né, meu? Não vai pegar a motinha pequena de novo. Ai, dó. Depois vai querer andar de 600 comigo? Tá, vamos dar um jeito. Vem essa semana, ó. O Vitor mandou o Focus Day PT começo do ano. O que perdeu o motor. Ah, era tu? Que? Daí, Wellington, beleza? Tamo aí, cara. Aí, gurizada, a Copalista está se aproximando. Ó a banda gurizada lá, ó. Ó o Paeses Red. Aí sim, cara. Sem carenagem SG. Toca Ramones aí, Ivan Cortes Pinheiro, beleza? Toca assim. Na lida aqui, pauleira. Opa! Isso é importante, cara. Boa noite, guri. Aí, Júnior Neves, beleza? Abraço aí, imigrante na escuta. Aí, Yura Vogel, beleza? Tamo tocando, mano. Que eu quiser. Alfa Rock, o pouco que eu deixar pode ser muito, galera de imigrante. Agora a gente vai a Pinto Bandeira, Malvinas e o Subversivo. Se você está desconfiando, eu sou um sólido e uso a força livre. Não quer mais ser um gado novo. Aí, Gabriel, não esquece do Judas, bro. Não, já tá lá. Mete um som do Cidadão. Quem aí, louco, velho? Aí, Júnior. Vamos meter sim. Lembrando que todos os pedidos que vocês estão fazendo agora vai tocar na sequência. A gente tá com o bloco até as 10 tomado, mas fica tranquilo que vai dar. E aí, Jairo, como é que tá, mano? Beleza? Muito barco, Jairo. E essa lancha, como é que tá, mano? Mandando ver na lancha lá dentro aí. Quando der a hora das crianças dormir pra tocar Raimundos, eu quero ver o oco. Boa. Toca assim, Vitor. Covid. O Pazini, muitas engrenagens, rolamentos. Tu tá limpando os troços aí, Pazini? Mas que tal? Boa. É, maninho, tem que limpar as coisas assim. Quer usar? É, tem que deixar o equipamento em dia. Tamo junto, meu. Né, Jairo? O cara quer passear de lancha, tem que limpar o equipamento. Tem que deixar, ó, no trinque, velho. Senão não funciona. Bora aí. Vou dar um abraço pra galera da cervejaria. Pera aí que eu vou pegar de novo aqui, ó. Cervejaria Decisão mandou aqui as Premium Lager. Aí, ó, Pazini. Vai aparecer na tua frente isso aqui, ó. Ah, os latão aí, ó. Nós vamos levar os latãozinhos junto lá, velho. Ah, que beleza. De vez em quando vale a pena, né? Ô, Jairo, vem navegar. Ô, Jairo, vamos marcar isso aí uma hora, cara. Sabe que eu curto, né, mano? E tu tem uma lancha de respeito. Então vamos marcar essa mão aí. Vamos dar uma banda de lancha aí pelo Rio. Jairão, grande Jairo Menezes. Tamo junto, cara. Ai. Mandar um abraço pra galera da Compacta Comunicação. A equipe da Compacta aí, ó. Já tamo junto de novo aí, Jairo. Fica tranquilo.
Vamos organizar isso aí. Funciona, mano? Luiz Carlos Fontana curtindo o rock, jogando videogame com o filhote Stefano, beleza? O Gabriel mandou, vamos trabalhar muito pra montar um 20 válvulas turbo pra assustar os 6 cilindros no fim do estoque. Ah, quero ver. Ó, o Gustavo Prado, tora, vamos? Bora lá pra banda que tá de aniversário, Ligante Anfetamínico. Vamos tocar 2 de aniversário? Vai! Da onde? Por quê? Me convida então! Programa! Daí Marcelo Melo, valeu! Aí Luiz Paulo Rauschel daqui na área, um bom café. Se chama cerveja. Tá bom, eu tô tomando café também. Boa noite, locutor. E aí, Vitória Silva, beleza? Valeu, Merchan, temos que voltar com a Caruei. Galera da Caruei, Bento Gonçalves e Hyundai, tamo junto! É, vai voltar, fica tranquilo, agora vai. Né, Jairo? Se puxa aí. Vamos fazer um cerco aí, vamos fazer voltar. Deixa eu dar um jeito. Cadê o café, parceiro e amigo? Aí, Alex, tá aqui, ó. Eu vou te dar. Galera da Ligante Anfetamínico tá de aniversário hoje. Isso é legal, cara. Se ela faz programa, o que importa é que me faz feliz. Saber o que ele quer dizer com isso? Da zona. Isso foi tudo. Eu sempre quis. E não importa se ela faz programa, eu também faço. Ligante Anfetamínico e a mulher da zona. Como o Ligante está de aniversário, vamos tocar mais uma deles. Vamos lá com Marca Diabo. Bora que tá começando o Força Livre, 17 anos tirando a paz da concorrência. Bora, meu! Estamos tendo problemas para reproduzir o vídeo, diz aqui, tomara que seja só para reproduzir, né? Daí, Fopa, beleza? Estamos ruminando aqui, não, tá funcionando sim, cara. Diz que tá tendo problema, mas tá funcionando. Eu espero que esteja funcionando. Tá, né? Vamos de novo. Terça-feira a live da Hard Rock caiu e a gente não conseguiu mais assistir. Tomara que não seja a mesma situação, né? Se alguém tá vendo aí, me fala que tá funcionando. Eu já não sei de mais nada. E aí, Diego Cominho, como é que tá, Diego? Estamos tentando virar aqui para ver se tá tudo ok. Não sei se tá, espero que esteja. Estamos tentando reproduzir. Será? Ei, Jefferson Herzog, beleza? Alguém me fala se isso aí tá funcionando, meu! Aí, Pichani! Tamo junto, é nóis! Família Rock and Roll, Força Livre, brother, é nóis! Tá tudo certo aqui, diz o Marcos Basile. Então tá beleza! É o meu aqui que não tá funcionando, cara. Manda um grande beijão pra Karine, o grande amor da minha vida. Aí, Alex Cominha, é nóis! Tá funcionando o vídeo então, tá bom. Então não vou me preocupar. E pra mim não tá. Que coisa mais louca, mano. Ligante Anfetamínico, Marca Diabo, feliz aniversário pra galera da Ligante. Vamos lá de PNs agora, a galera de Farroupilha, o nome do som é O Futuro. Agora vai! O João Rabelo tá funcionando normal, então tá beleza! Tudo certo igual ao lencinho, diz o Pazini. Tá funcionando aí, ó! O lencinho funciona, ó! Aí, teu! Beleza, tá funcionando então. Pra mim não tá, cara. Aqui só diz que estamos com problemas pra reproduzir.
vai entender. Viva a internet, viva o Facebook, parabéns pra ele. Tá funcionando? Então tá bom. Não falo mais nada. Fala, Evandro, beleza? Farroupilha sob forte fumaça. Serração. Se puder, manda um ACDC pros gladiadores do asfalto. E aí, Wagner Santos? Vai sim, cara. Serração lá, cuida quando virar neblina, né? Ó. É a mesma coisa, né, cara? Ó o Marcelo Pichani, tudo certinho. Que bom, então. Fico feliz, velho. Que é ruim. Tá, deixamos por ruim. É ruim, o cara tá fazendo troço ali e os caras estão tentando assistir do outro lado e não conseguem, né, mano? Mas se Deus quiser vai dar tudo certo e a gente vai. Vambora. É a primeira meia hora do Força Livre pra você, 17 anos tirando a paz da concorrência. É, concorrência pira. Abraço pra galera do Rotas do Vinho aí, motogrupo Rotas do Vinho. Aí, Sérgio! Seu Sérgio Tramontina, presidente do motoclube. Tamo junto! Bora! Abraço pro cara da BM que andou sábado comigo também. Ó, show, velho! Não sei o teu nome, velho. Mas parece que tu pediu uma música lá, então depois eu vou dizer o teu nome. Deixa eu olhar aqui pra falar. Vou mandar abraço pro cara certinho, cadê? Ah, papapá. Não é tu. Não. Aí, ó, Lucas. Beleza, achei você. Abraço aí, Lucas. Se achamos na estrada sábado de tarde ali. Show de bola, velho. Tamo juntos. Serração e Farroupilha. Tá bom, então. Bobear vem pra Garibaldi, cuida. Vocês que vão pra estrada depois aí, ó. Abre o olho. Mas tá funcionando. Aí o som da BLs. Nós vamos lançar hoje o som aqui do kart. Se eu vou conseguir lançar, velho. Vou ter que dar um jeito. O Norby Júnior lá de Garibaldi tem um som pra nós lançar aqui. Eita! BLs, o futuro! Agora a gente tem mais uma nova aqui, galera de Caxias do Sul. Banda Rest in Peace, ou RIP, Longe Tem um Fim. Vamos lá então. Primeira vez aqui, ó. Aí! Olha o lançamento dos caras, vamos ver. E aí, Romildo Germano, beleza? Norbert tá de parabéns, alto som. Oh, o Foba conhece o som do Norby. Então tá bom. Eu já tenho um jeito que conhece. Vamos tocar a primeira vez aqui hoje, Foba. Daí, Márcio Stechman, beleza? Galera que tá lá do outro lado, deixa eu dar um oi lá também, né? Porcaria, meu. Tem gente pra caramba aqui. Quem mais tá lá? Renan Perizzo Pet, Clécio Cardoso, Milton Gedós, Fábio Marim, o Alcir Kubiak, Renor J. Aí, Renor! André Eco, daí! O Jorge Varela. E aí, meu advogado, meu harleiro amigo querido, beleza? O André Louveira também tá aí, Marcos Vinícius Truco, o Evandro Luiz Carrer, Kleber Uga, Maurício Scoppel, a Marciana Cabra Ruxa, o Jefferson Herzog, o Marcelo Pichani, Diego Comim, João de Vargas. Tamo junto aí, Angélica, beleza? É o Força Livre, lançando mais um som aí, ó. Toma mais um gole no CLH. Acho que vai tocar mais vezes, velho. Bom som. Vamos fazer o seguinte. Vamos botar o nome pra frente aqui. Se não der alguém, vai ficar alguém fora. Mas vamos lá. Vai dar. O nome vai. Banda RIP de Caxias do Sul, Longe de Ter um Fim. Ah, esse som é bom, vai tocar de novo, meu. Agora a gente vai para outro lançamento, o Norby Júnior, galera de Garibaldi. Vamos lá, então.
Programa Força Livre. Ah, te peguei. Você também tá ouvindo? Essa só aqui no Força Livre. Aí, ó. E aí, Maciel, beleza? Abraço pro Ali, que é amigo do Maciel. Ele tá mandando um abraço pra ti aí, Ali. Que tu não perde um Força Livre. Que bom, mano. Bom mesmo o som do cara, velho. Hoje ficou bom, né? 2 lançamentos, ó. Top. Last of My Kind é o nome do som. Ó, Alex, como esse programa se fosse sempre ao vivo todos os dias no Facebook, estaria com a audiência na Globo. Nada! Que baita som, banda hip de Caxias. Aí, João Rabelo, beleza? O Márcio mandou grande programa, levando o show, chegando de líder na concorrência. É nóis! Aí, Fopa! Bom mesmo o som do cara, hein? Tem o carimbo agora. Bora, meu! Que hora que é boa, cara. Vou tocar mais vezes aqui. As duas, né, mano? A gente tocou o Rincon, Longe de Ter um Fim. Agora o 9 Júnior, o Last of My Kind. 6, 4, 3, tá bom. Vamos fechar um bloco legal. Alguém vai ficar fora. Quem será? Não sei. Alguém vai ficar. Ai, doido. Que bala o som, cara. Todo mundo gostou mesmo, ó. O Alex Comi também curtiu aí, ó. Bom mesmo. 9 Júnior, Last of My Kind, estreando na programação do Força Livre. E pra fechar esse bloco, Máquina Louca lá de Garibaldi, Quero Uma Festa. Eu tô só pela vacina. Pelo amor de Deus, me traz a vacina. Eu tomo na testa, nas costas, onde deixar, bora. Não, todo lugar. Tem que falar, que senão o nego já vai botar você no... Não, lá não. Aí eu prefiro morrer. O Fopa mandou depois, olha teu WhatsApp. Claro que olha. Aí, Alex Comin, é nóis. Só sucesso. Ligo pra galera. Aham. O quê? Eu sei o que nós vamos fazer. Ah, vamos chamar o cara dessa ceva aqui, ó. Tá vendo? Vamos pegar um monte disso aqui. Vamos pro mundo, louco. Eu vou viajar uma semana de moto. Eu não quero ver mais ninguém. Eu quero sumir. Eu quero uma festa. Eu quero saber. Eu vou pra Criciúma. Eu vou quebrar tudo lá. É. Nós vamos lá pro Maverick Spa. Vamos quebrar tudo em Criciúma. Vai ser a festa da vacina do Covid. É nóis, né? O Joacir Mussoi mandou aqui, ó. E aí? Rock no melhor programa que existe. Dali, Força Livre. Dali, Joacir. Tamo junto. Yeah. Dali, Evandro. Toca aí TNT. Aí, Márcio. Toca sim. Seu Márcio Stechman pedindo aqui um TNT. Vamos meter. E o resto? Vai se fuder! Eu quero uma festa! Cervejaria Decisão! É, Laiana, vamos quebrar tudo, pensa!
Gente do céu, não vou nem falar mais nada, não vai dar certo. Vou fechar uma parceria com esses loucos, eu vou tomar o patrocínio. Ei, não, deixa vir a vacina. Vai terminar o bloco e nós estamos aqui, ó. Desce mais uma. Vamos lá, faz teu pedido aí pelo 54999742061, é o WhatsApp do Força Livre. Assim que terminar a live aqui a gente vai pra lá. A live assim que terminar agora, ela vai pro canal do YouTube do Força Livre. Procurar o programa Força Livre no YouTube, tá lá o canal, vai estar a live lá pra você disponível. Que mais que tem? Tem o Twitter, que é Forca_Livre. A gente tem o nosso Instagram, que é programa Força Livre. O Facebook, vocês já estão aí, eu acho que era isso. Entra no site para continuar assistindo o Força Livre, que a gente vai junto até a meia-noite. Ó, fechou o bloco, velho. HC Comercial. Aí, Colau. Então é o seguinte, ó. A live acaba daqui a pouquinho. O programa continua até a meia-noite. Então tu vai lá no W, pra você que não é da região. Quem é da região, Rádio Rainha FM 90.9, não tem mistério. Pra quem não é da região, vai direto no www.radioforçalivre.com.br, abre o site, cantinho direito, é só clicar no play ali. Tá valendo, tá funcionando a rádio, ok? Tamo junto. O que mais que eu tenho que falar? Não sei, velho. O Carlos Ronaldo Weber mandou boa noite, tamo junto em Rio Pardo. Chuva e frio. Aqui tá começando a ficar frio. Antes tava garoando, mas vai saber, né? Em Rio Pardo, louco, ó. Tamo junto. Aí, Gabriel Faé, manda um abraço pro Pimpim. Tamo junto. O Alex mandou se só chegar a vacina do Covid que ninguém vai aguentar. Nós vamos se acabar de festa. Eu vou viajar uma semana direto, eu já avisei em casa, ó. Sair a bosta da vacina, eu vou tomar no braço, 5 minutos depois eu tô andando. Ninguém me acha. Uma semana eu tô fora de área, tô fora. Eu volto na quinta fazer o programa, mas eu vou escapar. Eu vou sair da rádio quinta de noite e sumir. Ninguém me vê mais por uns dias. Daí, Rudimar, como é que tá, Tomazini? Rudy, vamos junto, né? Tu é parceiro que eu sei. Vamos pegar as mutucas e ó, fazemos. Ninguém encontra nós até a outra quinta. Tu consegue, dá um jeito. Pede pro Rodrigo ficar lá e vamos embora. Deixa o Rodrigo tomando conta na loja. Já botei no Rodrigo. Ó, Tigão, te lascou. Vai ficar na loja. Vendeu a moto, né? Alguém tem que ficar cuidando da lojinha. Fica lá. Então é o seguinte, ó, estamos saindo fora da live agora. Live não, do ao vivo. Live é coisa dos outros. Estamos saindo do ao vivo. Assiste lá no canal do YouTube, procura lá, tem todas as lives das outras semanas, ao vivo das outras semanas, procura lá. Programa Força Livre no YouTube é o canal lá, te inscreve se tu não tá inscrito ainda, entra lá. Manda teu WhatsApp 54999742061. Entra no site, o que o Pazini mandou aqui. Só pensa em pescar. Não, nós pensamos em andar de moto também. Então é o seguinte, ó, tô saindo fora, mas fico aqui na rádio até meia-noite. Então, te puxa aí, bora. Vamos junto até meia-noite aqui. Churrascaria Tempero de Castro.